Josiane, bom dia, amigos da Rádio Jornal. Nós estamos aqui com o deputado Rogério Nogueira, deputado pelo DEM. Ele participa conosco hoje, segunda-feira, essa série que nós estamos fazendo com os deputados aqui que são de Indaiatuba, eleitos por Indaiatuba. Deputado, bom dia. E os principais projetos aí deste mandato na Assembleia? Bom dia a todos de Indaiatuba, toda a população que nos acompanha. Bom dia à nossa região. Sempre um prazer estar aqui na Rádio Jornal, falando um pouquinho do nosso trabalho. E o que eu acho interessante, nesses 5 mandatos, eu fico feliz de representar bem a região e representar principalmente Indaiatuba, sendo um dos deputados que mais recursos elaborou para a cidade, trouxe para a cidade, em todas as áreas, não sou um deputado da saúde, da habitação, do esporte, mas todas as áreas tiveram benefícios. Nos mandatos do Reinaldo Nogueira, José Onério, e também agora nos 2 mandatos, praticamente, aí, do Nilson Gaspar, o prefeitão Gaspar. E em termos de projetos na Assembleia, Gil, eu tenho um projeto muito marcante que é do meio ambiente, né, que são os canudos. Hoje nós temos um problema muito grande no meio ambiente com plásticos. Eu já tenho um projeto também que está passando pelas comissões, que vai barrar garfinho, pratinhos, copinhos, embalagens de plásticos que são utilizados em supermercados, para que também seja biodegradável. E o canudo foi muito rápido, né? O governador João Dória, nós tínhamos aí 6 meses de adaptação, ele já pôs como lei diretamente, né? Já virou lei assim que ele sancionou, regulamentou, isso foi muito importante para o Estado de São Paulo. Não deixamos pessoas desempregadas porque as fábricas, os países e os estados que querem produzir e lá não existe lei, eles podem continuar exportando ou vendendo para outros estados. Mas no estado de São Paulo foi uma lei importantíssima. Nós temos também, quando se fala dos animais, dos bichos, né, dos bichinhos, é uma briga muito grande aí com o carnaval, que foi a proibição de penas, de pavão, de paisão, plumas, né? Tudo que vem dos bichinhos também foi proibido. Hoje, carnaval, toda aquela, como que fala, as fantasias não podem ser mais originais aí dos bichos, né? Então foi uma lei que foi muito difícil, mas a gente conseguiu proteger com que as aves, principalmente, não sofram. Porque nós fomos, antes de ver o projeto, como que são feitos, né, a retiragem. Não é que vai caindo, eles dependem mesmo, os bichos. E isso dá muito dó, faz mal aí para todos os bichinhos. E temos projetos também do pedágio, que está em andamento, que em Indaiatuba, o nosso pedágio, que nós estamos dentro da cidade, tem o programa lá, ponto a ponto, você paga pelo que você anda. Então tem um projeto para que todo o estado de São Paulo, onde nós temos pedágio na frente do município, que possam pagar só pelo quilômetro rodado também, né? E cidades abaixo de 300 mil habitantes que possam passar livremente pelo pedágio, sem mesmo tendo desvio, que é o nosso caso. Então tem esses 2 projetos importantes, que é bem discutível, assim, junto ao Artesp e o próprio governo, que existe contrato, concessões, e eles não querem perder recurso, e acabam discutindo muito e demorando muito para ser votado. Mas são projetos importantes também. Inúmeros outros, né? Eu tenho mais de 7 mil indicações, então são muitas indicações que a população pede por e-mail, Facebook, WhatsApp, enfim, a gente acaba fazendo também. Tá, e verbas para Indaiatuba deste ano, o que nós conseguimos aí? Olha, nesse 5º mandato, de 2019 a 2021, já eu estou terminando a minha prestação de contas, que eu vou soltar um informativo na cidade, passa de 33 milhões de reais. Isso foi para pós-saúde,
foi para o AOC. O AOC, só para você ter uma ideia, quem conheceu o complexo novo agora, ele foi inteirinho equipado com recursos que eu mandei. São aí 10 milhões de reais. Nós temos lá, agora, uma pediatria nova, nós temos UTIs, toda com camas automatizadas, nós temos agora um aparelho que faz o cateterismo, que as pessoas iam para fora de Indaiatuba, hoje é automatizado. Lavanderias que lavam 2 toneladas por dia de roupas e passam as roupas também, seca e passam. Então, inúmeros equipamentos. Raio-x móvel, que às vezes o paciente não pode ir fazer o raio-x, mas já tem o raio-x móvel que vai até o quarto. Então, são equipamentos muito, muito importantes. E nós vamos ter agora, estou liberando mais 4 milhões para que o AOC possa ter a usina do oxigênio. Então, nós vamos ter oxigênio para o hospital inteiro, não vai faltar oxigênio, como não faltou, né? Até na pandemia nós conseguimos os respiradores junto ao governo do estado, então não faltou respiradores, não faltou oxigênio, mas mesmo assim nós vamos ter a usina do oxigênio. Em termos da educação, que é importantíssimo, vamos falar aí do Dom José, quadra coberta, que já foi aprovada, o Dom José já está em obra, são também R$800 mil para toda a reforma externa e interna, e mais 6 escolas que também vão ter reformas e quadras cobertas. E o Campo Bonito, que eu quero até avisar a população, foram lá um recurso de 9 milhões, mas ganharam a licitação com 6 milhões e alguma coisa, e a empresa que ganhou a licitação quebrou. Agora o Estado aplicou uma multa nessa empresa, ela não pode participar mais de nenhuma obra pública, e estão chamando a segunda licitação para que uma nova empresa ganhe e termine a escola. O mais importante é que o dinheiro já está reservado. O mais difícil é conseguir o dinheiro. Né? A gente conseguiu. Também para o bombeiro, está vendo um bombeiro, um carro novo importado agora de 2 milhões de reais, um equipamento super moderno para atender a população. Se falar da segurança, um novo posto policial, onde era o PAT, também com novos delegados, investigadores, escrivães, aumentando, ampliando aí também os carros. Que mais que nós vamos falar? Habitação, vem agora, o vice-governador liberou mais 1 milhão de reais para investir em casas populares, e nós temos um projeto que vai ser feito junto, assim, vai ser de amostra para o estado inteiro de São Paulo. Vai ser um projeto piloto, que são aí casas e apartamentos para solteiros. Mas não é o solteiro só, o jovem. É o solteiro que ficou sozinho com os filhos, é o solteiro que tem um pai ou uma mãe, deficiência. Então, nós estamos estudando a forma melhor para atingir essas pessoas. E não só eles, mas nós vamos também trazer aí mais de 1.600 casas populares a mais num outro projeto de habitação para a cidade de Indaiatuba. Uma coisa que também ninguém presta atenção é a sinalização. Hoje a cidade inteira é sinalizada. Foram mais de R$1.600.000 investimentos em semáforos, sinalizações, e isso deixa a cidade mais segura. Nós temos muitos ciclistas, e isso é muito importante para a cidade. Então, Gil, é muito importante que a gente aproveite os projetos do governo do estado e faça esse trâmite rápido, não só para Indaiatuba. As pessoas das cidades vizinhas falam, mas Indaiatuba ganha muito. É pelo tamanho da cidade e pela equipe que nós temos hoje em Indaiatuba que não perde projeto. É muito difícil Indaiatuba perder projeto. Cidades vizinhas, algumas estão se adaptando no ritmo de fazer projetos maiores e certos, porque muitas vezes barram nisso daí. A gente não consegue ajudar da mesma forma, mas o recurso existe para todas. Deputado, a Josiane entra no nosso estúdio C, ela tem uma pergunta sobre Covid. Tá.
Exatamente, deputado. A minha pergunta é em relação a projetos de lei ou alguma outra ação em relação a tratamento de Covid-19, ao bem-estar dos pacientes. Parece que você tem alguns projetos nesse sentido também. Olha, eu tenho um projeto que é tipo videoconferência, e com certeza vai caminhar rápido na Assembleia. Nós acompanhamos a população, que as pessoas que têm seus familiares, amigos, que estão internados, e a gente fica de mão atada e não consegue estar próximo, estar perto. E através dessa videoconferência, os parentes vão poder conversar com as pessoas que estão aí em tratamento, estão, não as entubadas, né, mas que estão ali dentro do hospital, para poder estar falando com seus familiares. Isso é importantíssimo. Outra coisa é a ampliação que o governo do estado já vem fazendo, investindo não só em respiradores, mas em vagas de hospitais. Nós tínhamos 1.000, foi para quase 4.000 leitos aumentados no estado de São Paulo. Isso vem fazendo com que todos os deputados da Assembleia, isso foi muito importante o governo fazer com que todos os deputados colocassem 50% das emendas parlamentares da saúde. Isso faz com que não só o governo do estado coloque dinheiro, mas os 94 deputados tenham que colocar o recurso na saúde. Isso não é só para o Covid, vai servir por várias internações, né? Porque hoje nós só falamos em Covid, mas tem outras pessoas com câncer, tem pessoas que foram acidentadas, tem pessoas com tratamento do coração, enfim, são vários problemas hoje de saúde, principalmente que eu falo que eu tive um acidente bem na época do Covid, eu sei a dificuldade que foi para fazer uma cirurgia dentro de um hospital. Então, hoje nós temos que ampliar aos pacientes do Covid, mas também investir nos pacientes que sofrem acidentes ou têm algum grau de dificuldade com algum tipo de doença. E você também teve Covid, né? Tive Covid. Graças a Deus, foi um Covid assim, que só fiquei uma semana, mais ou menos, meio cansado, mas não tive problema com ar, assim, com parte pulmonar, nada. E minha filha também, a de 3 aninhos, minha esposa, todo mundo pegou. E já tomou vacina? Já tomei as duas. Deputado, mais algum projeto? Você fica entregando minha idade, né? Não, eu também já tomei. Ó, então. Ah, mas então, aí são os mais velhinhos, né? Quando é mais jovem, tomou uma, tá esperando a outra. Agora eu tô aplicando em 12 anos, a gente tem 12 anos, tá? Deputado, para esse final de ano agora, tem mais algum projeto em andamento, pensando para apresentar? Como é que tá? Olha, esse orçamento próximo é como foi a pergunta da... Josiane. Nós temos que continuar investindo na saúde. Então, o principal investimento que nós temos que fazer na região não é só em Dayatuba, mas em Salto, em Monte Moro, em Ilhas Falso, em Morro São Barone ali, Capivari, eu já estou ajudando a Santa Casa, que quando você ajuda os vizinhos, menos pessoas, pacientes, são mandadas para Indaiatuba. Não que aqui a gente proíba, mas se você ajuda, eles também podem ter tratamento na sua cidade. Então, nesse ano que continua a pandemia, e nos próximos anos, que essa pandemia, a gente não pode achar que acabou, tem que continuar investindo na saúde. E aí, analisar cada cidade, cada situação do hospital. Indaiatuba, hoje, nós somos privilegiados em termos de equipamentos e de investimentos, mas pensar na nossa região mais próxima, que está investindo na saúde e aproveitando esse recurso do governo do estado. E eu não falei das vias, viu? Mudando da saúde, lembrei agora. O governo está liberando muitas vicinais, e nós ganhamos duas, né? Uma é RECAP, que não é vicinal, mas é uma SP75, que é antiga estrada velha de Indaiatuba Salto, dos dois lados, que vão ser recapeada, feito o acostamento, automaticamente vai diminuir índice de acidente nessa SP, mais cinco... São as laterais, é isso? Nas laterais. Mais cinco no trecho de Indaiatuba Salto
5 radares fixos, que já foram aprovados. Eu estive na Colinas e na Artesp, foram aprovados pela Artesp, vai ser colocado. E nós sabemos que os acidentes que nós temos ali perto da Toyota, e principalmente na SP, é da alta velocidade e finais de semana, ou na madrugada, e as pessoas abusam da velocidade. Então, tem 5 radares fixos que vão ser colocados, e queira ou não queira, as pessoas até pegar embalo de novo com radares, diminuem muito os acidentes. E ali o desvio do pedágio, que nós já temos o desvio asfaltado, mas quem quer ir por trás ali pela Helvetia, também nós conseguimos autorização para asfaltamento. O Gaspar entregou o projeto, dá início ainda, acredito que esse ano ou início do ano que vem. Entre a igreja e a Marginal de Paulo Tarso. É isso aí. Alguma pergunta, Josiane? Em relação à questão da água, Gil, cidades da região, aliás, no Brasil inteiro tem essa questão deste ano, por conta aí da falta de água, falta de chuvas. Quero saber se o deputado tem alguma ação em relação a isso, também em relação à nossa cidade, claro, e às cidades vizinhas. Olha, um fator muito importante, uma pergunta muito importante. Nós temos a cidade de Salto, Indaiatuba, Itu, que nós estamos aguardando aí a cidade de Itu colocar parte financeira, porque Salto já concordou, Indaiatuba concordou, tem recurso do governo federal e a gente sempre esbarra Itu. Então, tendo isso, nós vamos ter um projeto de uma barragem ali de Cabriúva, né, que é o rio Piraí, que vai poder sustentar as três cidades, ajudar as três cidades. Indaiatuba, que menos precisa hoje, mas vai, o crescimento que nós estamos tendo hoje em Indaiatuba, vai precisar cada vez mais. Mas Salto hoje não tem água. Eu tenho dois funcionários que trabalham, que moram em Salto, e falaram que ficam sem água durante o dia todo. Isso só está começando, né? Essa seca horrível que nós estamos passando. Indaiatuba se preveniu, né? Nós fizemos uma barragem muito grande, tem investimentos nos bairros com reservatórios, e não deixamos de investir cada vez mais em água. Nós tivemos aprovação para tratar a água do rio Jundiaí, né, que é um número possível de tratar. Então, hoje, em Indaiatuba, mesmo assim, tem que avisar a população. Eu vejo muitas pessoas lavando calçada, lavando carro, e não pensam na situação que as outras cidades vizinhas estão, e Indaiatuba pode ficar também. Mas ainda nós estamos... fizemos a lição de casa, mesmo sem ter essas crises hídricas, nós fizemos essa lição de casa, por isso que nós estamos passando por esse caos. Mas ainda é Tubitu e Salto, ainda nós vamos poder fazer essa barragem do rio Piraí. Deputado, eu estou vendo aqui um projeto de lei do senhor, não sei como está essa tramitação, de permanência de cães de terapia e assistência em locais públicos e privados. Qual o objetivo desse projeto e em que pé ele está? Tudo que nós falamos em saúde dos animais, você fala assim, vou fazer um hospital aqui em Indaiatuba para cuidar dos animais. Nós já temos aqui a faculdade, né, que nós temos os veterinários, já atende gratuitamente. Mas você fala assim, vou fazer um hospital. Todo problema, Gil, ele barra no custeio, porque o custeio é muito alto, né? E aí o governo não quer pagar. Ele te dá de presente agora. Você quer um hospital? Constrói, coloca os equipamentos. Quem paga é a cidade. E a cidade não consegue bancar esse custeio. É muito alto. E então, quando a gente faz esse tipo de projeto, a gente fica aguardando no custeio. Quanto que seria o custeio? Né? Nós estamos agora para ter aprovação mudando de bichinho para seres humanos, que somos nós, no câncer. Nós estamos aguardando com que Indaiatuba possa tratar, fazer a cirurgia, fazer a quimioterapia de toda a região. Isso daria um custo mensal de R$500 mil. Nós temos tudo aqui, Doc. Nós temos leitos, nós temos equipamento, só falta o custeio. Isso nós estamos brigando. Então, quando
você fala assim que nós vamos querer a mesma coisa para animais, o governo não paga. Os dois governos, o governo federal e o governo estadual. Mas a gente insiste, faz o projeto e acaba tentando ajudar de alguma forma. Rosane, alguma pergunta? Gil, já estamos quase caminhando aí para o final, só gostaria de questionar aí o deputado Rogério Nogueira, a respeito aí desse mandato dele, qual é a prioridade realmente de trabalho? Falamos aí sobre água, que é importante para a população, questão das escolas, pedágio, né? Mas aí, qual a ideia que o deputado tem, algum novo projeto para o estado de São Paulo e, claro, para os moradores de Indaiatuba e região? Olha, o principal projeto junto ao governo do estado é que a promessa que em 2022 iriam baixar os impostos. Hoje nós temos uma guerra fiscal muito grande, em que os outros estados têm um imposto mais baixo, e as grandes empresas montadoras estão saindo do estado de São Paulo, indo para Minas, indo para o Nordeste, e o governador João Dória aumentou alguns impostos, até para cobrir o rombo que veio do estado de São Paulo, dos outros mandatos, mas agora o governo do estado está equilibrado. Esse ano de 2022, eles vão ter no caixa 21 bilhões de reais. Então nós vamos brigar pela promessa que ele fez de abaixar os impostos, seja da alimentação, os automóveis usados, que nós estamos vendo o preço que foi os automóveis, prometeu abaixar também o valor da venda, enfim, que a gente paga muito caro, dos automóveis novos, da parte agrícola, dos equipamentos, enfim, todo aquele bolo de imposto que foi aumentado, ele diminuía agora em 2022. Isso foi a promessa e nós vamos cobrar. E no meu mandato eu vou continuar andando bastante, porque o deputado, ele faz o que ele ouve dos prefeitos. Cada cidade tem uma dificuldade. Você acredita que ainda nós temos cidades que não têm esgoto tratado? Existem bairros com fossa, não tem água, não tem asfalto, muitas cidades e próximas a gente. Então, cada prefeito, cada dificuldade, a gente consegue elaborar os projetos junto a esse bolo, junto ao orçamento, para ajudar o nosso município. Em Indaiatuba, eu brigo sempre na área da educação, principalmente, as escolas nossas municipais é o número um no mundo, no Brasil, né, em termos de educação, de escolas bem feitas, períodos, então nós temos bastante escolas período integral, e a gente tem que ter a mesma qualidade no estado de São Paulo. As escolas do estado, quando o aluno sai do fundamental, vai para o estado e não tem condições de pagar uma escola privada, toma um susto tão grande que fala, parece que eu estou em outro país. E isso tem que mudar, melhorando as escolas, melhorando os salários dos professores e dando uma qualidade de ensino muito melhor para quem vai para as escolas estaduais. 11 horas e 29, 28 minutos. Então, a gente está caminhando para o final. Deixa eu deixar essa mensagem final aqui para os nossos amigos, para os nossos ouvintes. Mensagem final de hoje, em breve o senhor volta. Olha, eu sempre agradeço à população pela oportunidade, já no meu quinto mandato, de estar representando a cidade, sempre prestando conta à população. Muitas pessoas confundem, muitas vezes, a gente é tipo, eu falo, o vereador, que é a parte legislativa, que trabalha com orçamento para o município e nós para o estado de São Paulo. Mas cada um representa uma região. E muitas vezes, maioria das vezes, vem um pedido para a gente como a gente fosse prefeito, né, na parte executiva. Então, a gente sempre está esclarecendo as pessoas que o deputado é isso, fiscaliza o governo do estado, consegue distribuir melhor o orçamento e faz com que a sua cidade e as cidades vizinhas, a sua região, seja bem representada nesse bolo todo de tanto dinheiro que tem tanto o governo federal e o governo estadual. E dentro disso, a gente vem sempre fazendo, demonstrando um bom trabalho. Obrigado, deputado. A Rádio Nova está sempre à disposição. Estamos aqui sempre à sua disposição. Eu que agradeço a oportunidade. Sempre que me chamaram, eu estou aqui presente, tá bom? Agradeço mesmo
de poder esclarecer um pouquinho do nosso trabalho junto à Assembleia Legislativa.